é evidente que você vem ao longo do tempo tendo uma defasagem orçamentária visível num problema que é crescente. Porque você poderia ter menos dinheiro se tivéssemos menos ameaçados e uma quantidade menor de violações, mas é o contrário. Você tem uma quantidade cada vez maior de violação, um número cada vez maior de ameaçados e uma redução orçamentária que não se justifica. Esse é um problema que vem se arrastando e óbvio. Agora, para além disso, há um debate fundamental da própria gestão, tocado aqui, principalmente pelo Nicodemos, a Sandra também, e pela Andréia. Quer dizer, como é que se dá a intenção original da participação da sociedade civil como gestora, e acho que esse é um debate que a gente tem que aprofundar, né? É um debate de cuidado em função do Estado ser, muitas vezes, o principal violador. A origem dessa ação, Sandra, me corrija se eu estiver errado, a ideia de que a gestão seja da sociedade civil é exatamente por reconhecer que, muitas vezes, o Estado é o violador. O problema é que, diante das dificuldades estruturais, essa entidade da sociedade civil acaba não tendo como cumprir isso e acontece o que a gente está vendo aqui acontecer. E, óbvio, podem contar com a Comissão de Direitos Humanos para que a gente esclareça para o bem não só do projeto legal, mas para o bem dos programas de proteção e para a execução. Então, se hoje existe um amadurecimento por parte de alguns setores da possibilidade da execução direta do Estado, e eu acho que isso a gente tem que definir, tem que aprofundar esse debate, isso vai se dar não pela incompetência da sociedade civil, mas vai se dar fundamentalmente pela falta de investimento, pela falta de recurso. E aí a gente chega a essa conclusão, é melhor que o Estado, então, assuma. Quer dizer, o problema é o que tem em jogo nessa história, Henrique. E qual é a consequência disso? Porque a gente está tentando resolver um problema de outra ordem, né? Enfim, eu tenho muitas dúvidas e acho que esse debate a gente vai ter que aprofundar. Mas, enfim, de forma concreta, cobrar da Secretaria um plano com aprofundamento do debate sobre a reestruturação do modelo de execução para uma execução direta por parte do Estado. Se realmente é esse o projeto, o que isso significa? Isso tem que ser amplamente debatido, para que a gente não tenha apenas uma medida administrativa pensando no cumprimento orçamentário, quando na verdade não se trata só disso. Eu acho que esse é o cuidado que a Andréia o tempo inteiro levanta. Ela me disse antes, fora do microfone, eu tenho receio, mas estou aqui abrindo dizendo que eu também. Mas, enfim, acho que esse plano, se existe, e é para ontem, né, a gente tem que debater urgentemente como é que se dá essa gestão direta do Estado. Enfim, esse é o primeiro ponto. Segundo, é iniciar um processo amplo de formação do sistema integrado de proteção. Eu acho que a gente pode fazer isso no Estado, mas pensando mesmo no projeto legislativo, viu, Jânio? Como é que a gente pode avançar na integração dos projetos? E aí eu acho que essa ação legislativa tem que ser feita em parceria com a sociedade civil, como a gente faz sempre, mas pensando fundamentalmente na regulamentação da abrangência para incluir coletivos. Isso apareceu na fala da Sandra Carvalho. A gente vê isso em relação ao MST, a gente vê isso em relação aos pescadores. Como é que dentro de um processo legislativo, eu acho que a comissão pode chamar outros deputados para que a gente pense na integração dos programas em termos legislativos estadual, porque para federal aí foge completamente a nossa alçada, mas como que a gente avança em termos legislativos num projeto de lei que possa integrar e que possa avançar no que diz respeito às questões coletivas. Eu acho que a gente pode fazer um grupo de trabalho o mais rápido possível para garantir que isso aconteça. Então, pelo menos no Rio de Janeiro. Não há nenhum impedimento legal para que isso aconteça no Estado do Rio de Janeiro. Isso não fere a legislação federal. Você quer falar sobre isso? Só queria pedir, esse grupo será formado pela LERJ e Sociedade Civil, é isso? Não, eu acho que vocês, a Secretaria tem que fazer parte. Claro, não, tá. Não, claro, é fundamental. Terceiro ponto, reforçar o pedido das emendas orçamentárias para os programas. E aí eu quero dizer, só para que a gente informe, eu, o deputado Jânio Mendes, o deputado Robson Leite, que não está como titular mais nessa comissão, infelizmente, mas nós aprovamos uma emenda nessa casa de 6 milhões para programas de proteção. Ela foi aprovada, autoria minha, no ano retrasado, no ano passado, só não foi executada. Mas aprovada, a emenda foi aprovada, autoria minha, deputado Jânio e deputado Robson Leite. 6 milhões
É uma emenda, não há um problema na casa legislativa em relação a isso. Aqui a gente aprovou, só que depende fundamentalmente do governo, né? Depende aí fundamentalmente da Secretaria de Planejamento, onde a gente tem muitos problemas, né? Não é só em relação a direitos humanos, enfim, e com a Casa Civil.